Estão bebendo água aí, moçada. Mansinho, mansinho. Bicho bonito, só. Tô tranquilão aqui, ó. A vaquinha quer beber água, hein, tá? Tá intimidando ele ali, não. Manso, manso tucanzão, ó. Isso é uma benção de Deus mesmo, hein? Que bicho maravilhoso. Tranquilo, tá só me observando aqui, ó. Sossegado. É, bichão, hein? Quem tá tranquilo aqui é ele, ó. Moinha no bico ali de boa, tranquilo. Não tô muito preocupado, não. O bichinho tá sossegado, sossegado. Ô, o bico, bicho, bitela. É, tucanozão, tranquilo. Esse tô preocupado com nada, não. A vaca tá ali querendo beber água, não tá esquentando. Eu tô aqui filmando e ela também não tá muito acomodado. Isso aí, então. Tá de bem com a vida. Tranquilo, tranquila. Bichão bonito, ó. Olha lá. É só a aguinha que desce bica abaixo, ó. Manso, manso, bichão, só. Bicho bonito, ó. É, a natureza é muito maravilhosa mesmo. O problema é do homem que vai destruindo tudo, né? Ai, que benção de Deus. Sossego que esse bichinho tá aí, ó. Pertinho dele aqui, não tá nem esquentando a cabeça. Quem tá tranquilo ali é ele, ó. Beba uma aguinha, lá. E pronto. Ah, bichão bonito. Deus que abençoa, né? É isso aí, moçada. Vou deixar, filmei só pra vocês verem mesmo que bicho bonito, mas já tá filmado. Vou deixar ele sossegado tomando a água dele aí, em paz aí. A vaca também tá esperando, não quer incomodar eu também não. Deixa eu tomar a aguinha dele e molhar o bico dele, depois segue o caminho dele. Então é isso aí, moçada. Filmei, só mostrou mesmo do canal pra vocês aí, ó. Bichinho maravilhoso. Então fica com Deus, até a próxima aí. Até mais. Tchau, obrigado.